Boa noite, pessoal. Obrigada pela presença de todos. E hoje, aqui nessa palestra, eu vou responder essa pergunta: esse algoritmo tem uma alma? Começando bem do início, na Revolução Industrial, ali por volta do final do século XVIII, a população europeia basicamente produzia tudo aquilo que utilizava, tudo era feito de maneira bem manual e artesanal, até que esse processo, que era conhecido como manufaturas, foi sendo substituído com o uso de máquinas a vapor, novos tipos de combustível, como carvão. E aí se deu início a um processo que duraria até hoje, que é a substituição e o melhoramento de tarefas manuais humanas por máquinas. Aí, então, alguns séculos depois, surgiu internet, computadores, microcontroladores e toda uma nova gama de tecnologia, também, muitas vezes, visando melhorar a vida humana e melhorar processos manuais através de tecnologia. E um desses avanços tecnológicos que eu quero falar um pouco hoje, que está sendo muito badalado nesse momento, é ciência de dados e big data. Agora, a gente tem uma grande gama de dados para serem estudados. E, com isso, o que a gente poderia fazer com todos esses dados? Bom, algumas coisas muito boas foram feitas com isso. Um exemplo é a Operação Serenata de Amor, que visa monitorar gastos de deputados e outras pessoas do governo público. E também tem o sistema de saúde de Singapura. Eles têm utilizado dados para melhor entender os seus pacientes, visando analisar o comportamento deles, os seus hábitos, para conseguir gerar tratamentos e planos de saúde que melhor atendam eles. E com tanta coisa boa acontecendo devido ao uso de dados, fica uma pergunta assim, muito importante. E se a gente pudesse acabar com vieses através de dados? Como seria se a gente pudesse acabar com preconceito utilizando ciência de dados e big data? O preconceito, ele é um problema muito grande na nossa sociedade. Todos os dias a gente ouve casos de pessoas que sofreram algum tipo de preconceito, algum tipo de injustiça, seja por causa da sua cor, da sua orientação sexual, do seu gênero, da sua faixa salarial. Todos os dias, mais e mais notícias sobre isso. E isso se deve porque nós, como seres humanos, a gente tem preconceitos, tem vieses. Então, o que aconteceria se a gente pudesse usar algoritmos para tomar decisões que antes eram tomadas por seres humanos? Se a gente pudesse tirar o poder de decisão de um ser humano cheio de viés e colocar na mão de um algoritmo, de uma máquina puramente lógica e matemática, que não vai ter esse risco de perpetuar algum preconceito, que vai ser, em teoria, mais justa. Mas será? Será que um algoritmo é capaz de se livrar de todos os vieses humanos? Nos tribunais, nos Estados Unidos, existe um algoritmo que auxilia juízes a dar algumas sentenças. Esse algoritmo, ele gera um score de reincidência
que, de 0 a 10, se eu não me engano, que diz o quão provável é que uma pessoa, vá reincidir num crime novamente. Qual a probabilidade dessa pessoa cometer um novo crime? E, com base nisso, o juiz daria a sua sentença. E um dos objetivos disso é que isso eliminaria qualquer viés presente no juiz, que é um ser humano, e deixaria isso a cargo do algoritmo. E o que aconteceu? Esse algoritmo ele é utilizado desde os anos 2000, e recentemente, a ProPublica, ela fez uma pesquisa e ela descobriu que esse algoritmo, ele tinha um viés, porque ele estava acusando altos índices de reincidência duas vezes mais para pessoas negras do que para pessoas brancas. Um exemplo é que esse moço aqui, ele tinha cometido seu primeiro crime e o algoritmo gerou um índice alto de reincidência para ele. E esse cara aqui, ele já havia cometido um crime, ele já era reincidente, no caso, e mesmo assim o algoritmo apontou um score menor de reincidência para ele. Mas por que isso aconteceu? Por que esse algoritmo, em teoria imparcial, ele estava perpetuando um preconceito já existente? Ele estava se baseando em dados passados, de sentenças passadas, de condenações passadas, para gerar esse score. Só que, quando a gente olha um pouco os números da população carcerária dos Estados Unidos, a gente vê que cerca de 60% é negra ou hispânica. Então, durante anos, a gente teve um comportamento de injustiça acontecendo, e a única coisa que esse algoritmo fez foi tornar isso mais eficiente. O Compass, que é o nome do algoritmo que estava sendo utilizado, ele não só estava reproduzindo o racismo institucional presente na sociedade, ele estava validando ele. Porque uma coisa é tu chegar para um juiz e dizer: esse juiz é racista. Ele está dando condenações com base num viés negativo para pessoas negras e para pessoas hispânicas. Outra coisa é tu dizer: esse algoritmo é racista. É muito mais difícil tu brigar contra algo dito por um algoritmo, que é algo lógico e em teoria imparcial, do que tu brigar contra uma pessoa. Continuando, isso não ocorre somente na área judicial. A Upstart, uma empresa de empréstimos, ela resolveu achar uma maneira mais eficiente de saber para quem ela ia fornecer um empréstimo ou não. Porque eles estavam perdendo muito dinheiro fornecendo empréstimo para pessoas que nunca mais iam pagar eles de volta. Então, eles resolveram automatizar isso e deixar isso mais eficiente. Só que eles começaram a usar alguns critérios para decidir quais pessoas eram merecedoras de um empréstimo ou não. Esses critérios eram pessoas que tinham entrado em boas escolas, em boas universidades, e que tinham tido boas notas, tanto durante o período do ensino médio, quanto na faculdade. E vocês conseguem imaginar mais ou menos qual o perfil dessas pessoas? Quantas dessas pessoas provavelmente seriam homens brancos? E a quantidade de pessoas que isso corta? Para vocês terem uma noção, um dos desenvolvedores desse algoritmo, ele não passaria nesse teste, porque ele largou uma das faculdades dele. E foi só quando ele foi confrontado com esse fato, né, de que ele mesmo não seria aprovado por esse algoritmo, que ele resolveu pensar que, realmente, talvez exista alguma coisa errada com isso. E a desculpa para utilizar onde a pessoa estudou e o desempenho dela no colégio é que, em teoria,
pessoas que tiveram boas notas e foram para bons colégios seriam mais responsáveis e, por isso, pagariam suas dívidas. Não faz muito sentido. E agora a gente vai para a seleção de candidatos. Existem algumas empresas que elas fornecem o serviço de traçar um que seria um perfil de sucesso baseado em funcionários que foram bem sucedidos anteriormente na empresa para gerar, para ajudar na contratação, gerar um perfil considerado um perfil de sucesso que seria utilizado para contratar os candidatos. Pensando nisso, só puramente dessa forma, queria que vocês pensassem um pouco nas pessoas consideradas de sucesso na empresa de vocês, assim, as top ones, e dessem uma olhada assim, em quantas dessas pessoas são negras, são mulheres, são transgêneras, portadoras de alguma deficiência. Pois é. Isso usado de maneira só levando isso em consideração pode acabar perpetuando um status quo que já existe dentro da maioria das empresas, impedindo que pessoas diferentes chegassem até lá. E agora a gente vai para algo que durante muito tempo foi material de ficção científica, que é a predição de crimes e violências. Nos Estados Unidos, na Califórnia, Flórida e Maryland, se eu não me engano, a polícia começou a fazer uso de um algoritmo chamado PredPool, que a intenção deles era prever lugares onde crimes poderiam ocorrer. E, dessa forma, combater eles de maneira mais eficiente. A ideia era criar uma força policial baseada em dados. E isso impediria coisas como um problema muito grande dos Estados Unidos, que é o preconceito dentro da polícia. Então, no momento que o algoritmo está dizendo quais são os lugares que a violência vai ocorrer, pode mandar os policiais para lá e tudo vai ficar bem. Só que, o que aconteceu? Esse algoritmo, ele era baseado em... Quando um policial ele sai, ele vai atender um chamado, ele chega num lugar, ele realiza uma prisão, isso é computado como quando mais provável de um crime ocorrer naquele lugar novamente. Só que isso era baseado em dados coletados da força policial, que normalmente costumava ter um maior policiamento em determinadas áreas. Então, os policiais realizavam mais prisões nessa área e isso acabava gerando um feedback loop. E essas áreas eram majoritariamente bairros negros e hispânicos. Então, esse algoritmo mandava mais policiais para lá, esses policiais realizavam mais prisões naquele lugar, e isso ficava se retroalimentando. E vocês podem pensar que, mas se mais crimes ocorrem lá, então mais policiais têm que ir para lá. Só que esse algoritmo, ele... levava só isso em consideração. Às vezes, esses bairros nem tinham alto índice de violência. Eles só tinham mais policiais, porque a polícia tendia mais a ir nesses determinados bairros. Uma forma bem simples de entender viés em algoritmos talvez seja por sistemas de busca. O LinkedIn, no sistema de busca dele, quando procurava por um nome feminino, digamos, Andrea, ele sugeria, naquela parte que nem o Google faz, você quis dizer tal coisa, ele sugeria, você quis dizer Andrew, e ele fazia isso só para nomes considerados femininos.
Quando, se tu procurasse por Andrew, ele não ia te sugerir Andrea, por exemplo. E quando descobriram isso e o LinkedIn foi confrontado, agora até eles corrigiram já esse problema, mas eles disseram que a busca era feita com base no comportamento dos usuários que pesquisavam lá. E eu não acho que isso seja uma desculpa, eu acho que realmente é isso que acontece. É só dar uma olhada, por exemplo, no Google. Quando tu procura no Google enfermeira, as primeiras coisas que vão aparecer no imagens são mulheres com vestidas de enfermeira sexy. Quando tu procura por enfermeiro, isso não acontece. E isso é baseado no comportamento das pessoas que buscam coisas em sites de busca, que tende a colocar para cima aquilo que as pessoas querem ver. Eu vou ler esse relato. Eu amo ensinar. Eu realmente acredito que ensinar é uma vocação e eu fui chamada para ser professora. Eu acredito que quando você é um professor, é um estilo de vida. Você pode sair da escola à noite, mas seus pensamentos estão sempre com seus alunos e como chegar e ajudá-los a se tornar o melhor possível. Essa frase foi dita pela professora Sara Wisowski. Não tenho certeza se é assim que se fala o nome dela. E essa professora, ela estava ensinando num colégio há 2 anos, num colégio dos Estados Unidos, e ela foi demitida. Por que ela foi demitida? Visando melhorar o ensino de algumas escolas, essas escolas são tipo, é como se fossem escolas públicas, mas elas têm um outro nome nos Estados Unidos que eu não lembro agora. Eles queriam melhorar o desempenho dos alunos, porque essas escolas, os alunos dessas escolas estão desempenhando, não estavam desempenhando muito bem. Então, o Estado passou a fazer uso de um algoritmo que visava medir o desempenho dos alunos, e se os alunos de um determinado professor estivessem performando mal, o professor era demitido. E foi isso que aconteceu com a Sara. E a Sara, os professores que eram colegas dela achavam ela uma ótima profissional, os alunos adoravam ela, os pais adoravam ela, os feedbacks que ela recebia da escola eram positivos, mas esse algoritmo disse que ela deveria ser demitida. E quando ela buscou se informar, tipo, tá, que algoritmo foi esse que me demitiu, como é que isso funciona, ela ouviu que era algo muito complicado para ela entender, que ela não entenderia, e que esse algoritmo ele era puramente matemático, imparcial, e que ele estava sendo usado justamente por não ter pena de demitir, digamos, os professores. Eles poderiam usar aquele relato daquele algoritmo para dizer, ó, não sou eu que estou te demitindo, é aqui esse... essa ciência aqui disse que tu não é uma boa professora. E ela não conseguiu acesso a esses dados. Teve muita movimentação, foi feita. Uma matemática dos Estados Unidos, a Cathy O'Neill, ela se envolveu nisso. E foi muito difícil ter acesso a esse algoritmo, que no final não fazia... conseguiram acesso e ele não fazia muito sentido, porque tinha várias outras variáveis que deveriam ser levadas em consideração para o baixo desempenho dos alunos, como o fato de que muitos deles vinham de uma região pobre, que não tinham estabilidade familiar, não tinham, às vezes, uma refeição para fazer sem ser fora da escola, que vários outros fatores poderiam influenciar nessa baixa performance e que não necessariamente os professores teriam algo a ver com isso. Então, tá. Ouvindo tudo isso, a gente pensa que ferrou. Cancela a ciência de dados, tira o computador da tomada, vamos voltar, sei lá, para a internet escada, a máquina de escrever, que a gente errou, não tem mais o que fazer. Não. Uma coisa importante que eu gostaria de passar com todas essas coisas que eu falei é que a gente não deve
acreditar cegamente num algoritmo só porque ele, em teoria, seria uma ciência exata, seria algo imparcial e que não poderia ser contestado. Não. Nada é a prova de falhas. Tudo precisa ser contestado, precisa ser estudado e precisa haver uma preocupação com o que o teu código, com o que o teu algoritmo está fazendo, o que, que ele está reproduzindo, o que, que ele está perpetuando. É necessário ter essa preocupação. Não basta dizer, não vamos mais utilizar data science em tribunais. Não, pode utilizar data science em tribunais e deve utilizar data science em tribunais para ajudar os juízes e até conseguir acabar com diminuir pelo menos um pouco o preconceito. Só que isso não pode ser utilizado de maneira cega e sem nenhuma preocupação com as consequências que isso possa ter, sem ter uma preocupação com as pessoas que isso pode afetar. E também, isso também ressalta a importância de ter acesso a esses algoritmos, de ter acesso a essa informação. Isso precisa estar disponível para quem queira ver. Não pode ser uma caixa preta que vai dizer que tu merece ficar 10 anos na cadeia, que vai dizer que tu merece ser demitido, que vai dizer que tu não pode ser contratado porque tu não vai ter um perfil de sucesso. Se tu está me dizendo isso, eu preciso ter acesso a essa informação, eu preciso saber como isso está funcionando. Então, para finalizar, eu volto àquela pergunta do início, que é: esse algoritmo tem uma alma? Sim, ele tem uma alma que é construída por nós, que se baseia em todos os nossos erros, todos os nossos acertos, todos os nossos preconceitos. E ele pode ser tanto uma força para o bem, que vai ajudar a sociedade, ou algo que só vai perpetuar o status quo que já existe e vai validar ele com, e vai validar coisas que já acontecem na sociedade com a desculpa de esse algoritmo é imparcial e você tem que aceitar isso. Boa noite, muito obrigada.